Vocês são qualificados, vocês são humanizadas, né? Vocês tratam de gente como gente deve ser tratada, e assim eu me senti. Gente, eu me senti sobrinho, filho, pai, irmão de todos vocês. O carinho que vocês me deram foi o remédio mais valioso que eu recebi nesse hospital. Primeiro de tudo, grato a Deus, depois grato a todo mundo que pediu por mim, e depois grato a todos vocês e a todos vocês aqui do hospital. Muito, muito, muito obrigado por tudo, tá? Obrigado, meu amigo, tá bastante. Não é discurso de boca pra fora, não, tá? Não sai até andando aqui. Vai lá! Ei! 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 Como que é a menina de São Paulo agora? Ei! Valeu!